O Lions Clube de Patrocínio, o Léo Clube Dr. Brandão e Léo Júnior Dr. Brandão estão desenvolvendo uma parceria com o Posto Jamaica, onde o objetivo é arrecadar recursos para a compra de brinquedos que serão distribuídos no próximo dia 17 de dezembro, a partir de 14h, para crianças carentes de patrocínio. Essa ação consiste na arrecadação de 1 centavo de real para cada litro de combustível vendido pelo posto, como destaca o proprietário Lázaro Ribeiro. Eu fui procurado pelo Márcio e a Luísa para que a gente pudesse estar fazendo uma campanha de do Natal carente para esse ano das crianças carentes. E achei muito interessante a iniciativa, uma vez que o posto tem condições de está colaborando com esse 1 centavo. A campanha vai ser o seguinte: todo cliente que abastecer no Posto Jamaica, ele está contribuindo com 1 centavo por litro. Esse 1 centavo vai ser pago para o posto, eu não vou repassar isso para o cliente. E nós acreditamos que no final do ano a gente vai ter um sucesso e um valor representativo para essa campanha. A presidente do Lions Clube de Patrocínio, Heloísa Rocha, explica como foi que surgiu essa ideia. O Lions Clube de Patrocínio, juntamente com o Léo Clube Dr. Brandão e juntamente com o Léo Júnior, é que preparou esse Natal Solidário. Essa ideia surgiu, o Lions Clube de Bragança Paulista teve esse lançamento dessa campanha e eu me interessei. Eu liguei para eles e prontamente o presidente do Lions Clube de Bragança Paulista me enviou toda a programação do que eles fizeram lá e eu então abracei essa ideia. E convidei então o Posto Jamaica, na pessoa do seu proprietário Lazinho, que prontamente também nos abraçou essa ideia. E com ele nós estamos aqui hoje no Posto Jamaica para poder fazer o lançamento dessa campanha. Essa campanha consiste no repasse integral de 1 centavo por cada litro adquirido aqui no Posto Jamaica. Ele vai estar repassando para nós durante 2 meses. A campanha se inicia hoje, dia 5 de outubro, e vai até o dia 15 de dezembro. Após esse dia, nós vamos estar repassando todos os brinquedos que nós vamos comprar com essa aquisição dessa campanha. Nós vamos repassar para as crianças. Previamente, nós vamos dar para elas uma senha. E nós vamos estar no Lions Clube de Patrocínio, dia 17 de dezembro, vai dar no domingo, na parte da tarde, fazendo a entrega desses brinquedos. Essas crianças vão ser, então, previamente selecionadas através de senha. E elas vão estar lá no Lions, recebendo este brinquedo, recebendo um lanche, recebendo também pipoca, algodão doce. Vai ter toda uma programação que vai abrilhantar o nosso fechamento do Natal Solidário 2017. Repórter Renato Oliveira, Difusora 95, tá ligado, tá informado.